Olá, gente linda! Tudo bem com vocês? Estou aqui com mais um vídeo e dessa vez trazendo a segunda edição do Youtubers Responde! Yeah! E explicando um pouquinho para vocês o que é esse projeto Youtubers Responde. É um projeto de colaboração de youtubers, criadores de conteúdo e também de divulgação. Então aqui a gente tem a oportunidade de apresentar para vocês pessoas super criativas e talentosas. Então o link de todos os canais participantes, tá bom? Estarão aqui abaixo no box de informações para vocês conferirem. Vale muito a pena conhecer cada um deles. E já deixa o seu joinha, assistam os vídeos, que eu tenho certeza que vocês vão amar, assim como eu também estou amando. Bom, gente linda, então eu vou explicar para vocês como que será o vídeo de hoje, tá? Eu vou ter uma pessoa aqui participando comigo, uma youtuber muito linda, muito especial. Ela vai me deixar uma perguntinha. E logo após a pergunta dela, eu vou responder também uma tag. E essa linda é a Raquel, que tem um canal que se chama Aqui no Japão. É uma honra receber ela aqui, né? Claro. Então vem cá, Raquel, e me faz a sua pergunta. Oi, Ká, sua linda, tudo bem com você? Oi, gente, tudo bem com vocês também? Hoje eu vim aqui fazer a pergunta, então, pra Carol. E a minha pergunta pra ti, Carol, é: qual é o fato que muitas pessoas não sabem sobre você? Então responde aí pra mim saber e pra todo mundo também. Um beijo e tchau, tchau! Essa pergunta da Raquel é muito boa. Eu gosto de perguntas assim, porque de alguma forma vocês podem estar me conhecendo um pouquinho mais, né? Bom, o primeiro fato que vocês não sabem, que muitas, né, não sabem sobre mim, é porque, assim, aparentemente eu aparento ser uma pessoa, assim, bem organizada, né? Sim, eu aparento, eu acho que eu aparento. Mas na verdade eu não sou. Aparento, porque assim, eu sou uma pessoa bem detalhista e bem perfeccionista. Então, quando eu pego uma coisa pra fazer, realmente eu pego e gosto de fazer assim, tudo certinho, tudo bonitinho. Eu gosto de cada coisa no seu lugar. Então, eu sou organizada e não sou ao mesmo tempo. Não sei se vocês conseguem me entender. Tenho esse lado, assim, de ser muito desorganizada em muitas coisas. Então, é uma coisa assim que eu estou lutando, porque eu preciso, né, gente? Eu preciso. E mais um fato também que muitos não sabem sobre mim é que também aparentemente eu pareço ser uma pessoa delicada. E eu acho que eu sou também, um pouco. Mas assim, quando eu era mais nova, quando eu era mais nova, mas tipo assim, quando eu era adolescente, quando eu era meninota, assim, eu sempre gostei muito de brincar com os meninos. Eu sempre estava mais no meio dos meninos do que no meio das meninas. Eu sempre gostava de estar jogando futebol, queimada e todas essas brincadeiras assim, de menino, era o que eu gostava de fazer e era sempre aonde eu estava. Então, não sei se é por causa disso, uma situação, eu não sou muito delicada com as coisas, sabe? Foi até engraçado que esses dias eu saí com duas amigas e aí eu pedi pra uma delas tirarem foto do meu look e tinha uma pedra ali, bem ali perto de onde eu ia tirar foto. Aí eu peguei, eu tava toda arrumada, mas eu peguei e chutei a pedra. E também tinha um lixo lá, sei lá o que que era, se era um papel, se era um papelão, sei lá, tinha um negócio lá no meio que também, que se aparecesse na foto ia ficar feio, então eu peguei e chutei também. Aí a minha amiga olhou pra mim e falou assim: nossa, Carol, tipo, o que aconteceu, né? Nada delicado e tal. E aí eu lembrei, eu falei: nossa, é verdade, é um fato que muitos não sabem sobre mim, que eu não sou nada delicada. Outro dia também chegou uma caixa lá no serviço e eu precisava abrir essa caixa, tava bem empacotada, bem fechadinha. Só que eu fiquei com preguicinha de pegar o estilete. Eu olhei assim, o que tinha na minha frente era uma caneta. Aí eu peguei, abri assim a caixa com a caneta e eu quebrei a caneta do japonês. Porque a caneta ainda não era minha, era do japonês. Então, ele também olhou pra mim e falou assim: nossa, Sato-san, tipo, você é assim? Esses são alguns fatos que as pessoas não sabem sobre mim. E às vezes as pessoas dão risada e ficam um pouco surpresas quando elas sabem disso. Bom, então bora pra tag responder as 15 perguntinhas, tá? Eu estou com o meu iPad aqui na frente, então eu estarei olhando pra cá, tá bom? Que é onde estão as perguntas. Como surgiu a ideia de criar um canal? Essa ideia, na verdade, surgiu há muito tempo, mais ou menos no meio de 2014. Então tudo começou assim, quando eu comecei a gravar com amigos, na brincadeira mesmo, assim. E eu fui pegando do gosto, mas eu sempre fui uma pessoa que gostei e gosto até hoje de compartilhar coisas
coisas boas com vocês, com as pessoas ao meu redor. Eu sempre gosto de influenciar positivamente de alguma forma. Então, eu falei assim, por que não fazer isso através dos vídeos, né? Então, por isso aqui estou eu, gente. Antes de criar seu canal, qual era o seu pensamento quanto aos amigos, conhecidos mais próximos? Esperava ajuda? Se decepcionou com alguém? Bom, eu não me decepcionei com ninguém e também não esperava aquela ajuda, porque eu não estava assim na expectativa. Eu também tinha muita vergonha no começo, então eu não divulgava muito os meus vídeos, era só nas minhas redes sociais, mas naturalmente as pessoas que gostavam começavam a divulgar, compartilhando os meus vídeos. Então isso foi bem bacana. O que sua família acha de você ser youtuber? Apoia? Ajuda? Sim, a minha família me apoia e me ajuda no que eles podem, sempre que eles podem estar compartilhando, ou sempre que eles podem me ajudar em alguma filmagem, eles estão me ajudando, principalmente a minha mãe, né, que é a que sempre está mais próxima de mim. Você tem ou teve algum youtuber de inspiração? Sim, eu tenho muitos youtubers de inspiração, principalmente os youtubers grandes, porque eu acho que eles têm uma bagagem bem grande de experiência e por isso eles estão onde eles estão. E uma das pessoas que mais me inspira é a Camila Coelho. Eu sou super fã dela. Tem a Raiza Nicasso também, a Tassi, a Bianca Andrade e várias youtubers assim grandes que me inspiram bastante. Mas eu acho que a Camila seria uma das pessoas que mais influenciou e mais me inspirou, porque muita coisa que eu aprendi de maquiagem, eu aprendi assistindo os vídeos dela desde o começo. O que tem feito para melhorar o canal? Conteúdos, equipamento, edição, e seus inscritos percebem a mudança? Bom, sobre os conteúdos, eu sempre procuro trazer o melhor para vocês, sempre quando eu tenho alguma coisa boa para compartilhar com vocês, então eu venho logo trazer aqui no canal, ou se não, própria indicação de vocês, seguidores, né, que me assistem, eu sempre invisto no conteúdo dessa forma. E equipamentos, eu não tenho investido muito no momento, mas se Deus quiser, esse ano eu vou começar a investir do jeito que eu quero, porque eu quero muito melhorar a qualidade do canal. Edição, a minha edição é bem simples, né, gente, como vocês podem ver. Mas sempre que eu encontro algum programa, algum aplicativo, faça assim uma diferença na edição. Eu sempre tô procurando usar, pesquisar, assim, porque eu acho que isso são detalhes, né, que fazem toda a diferença. E sim, muitos inscritos percebem a diferença. Às vezes eu recebo mensagens de pessoas perguntando que editor que eu usei, às vezes mensagens me elogiando, falando que os vídeos ficaram ótimos, que a edição tá top. Então isso me deixa muito feliz, claro, né, gente? O que te motiva a fazer e a continuar fazendo vídeos? Bom, eu acho que essa é uma nova paixão que eu descobri, sabe? Eu acho que esse sentimento, assim, que você tem, que quando nasce em você, de você amar muito fazer uma coisa, isso já te inspira naturalmente. E também ter esse carinho dos seguidores, você tá interagindo assim com eles e receber esse apoio, receber as mensagens de cada um deles, isso é uma coisa muito gratificante que com certeza nos dá força e dá mais ânimo, te motiva mesmo a querer continuar a gravar, né? Acabei pulando uma pergunta. Bom, eu edito de picado, então eu demoro bastante, até umas 12 horas mais ou menos, dependendo do vídeo. Se for um vlog, pode ser que seja um pouco mais rápido, mas uma média de mais ou menos isso. Você consegue ter uma rotina de gravar vídeos e seguir certinho? Infelizmente, gente, eu não consigo ainda, por conta do meu trabalho, né? O meu trabalho é muito instável. Eu não tenho um horário fixo, tipo assim, cada semana eu saio num horário diferente, então eu tenho que aproveitar a semana que eu tô saindo mais cedo pra poder gravar vídeos pra vocês. Na semana que eu trabalho muito, às vezes eu chego a ficar 12, 13, 14 horas dentro da fábrica. Então é muito difícil gravar depois disso. Então por conta disso eu não consigo ter uma rotina e seguir essa rotina certinho. Qual a sua reação diante dos comentários maldosos e o que você faz com os comentários? Responde, apaga, deixa no vácuo ou bloqueia? Bom, gente, eu nunca recebi nenhum comentário maldoso e negativo até agora, graças a Deus. Então não tenho muito o que dizer sobre essa pergunta aqui, porque eu nunca precisei apagar ou bloquear ninguém por causa de algum comentário maldoso. Quantos aos comentários dos inscritos, você tenta responder todos? Sim, eu sempre respondo todos, eu gosto de responder o comentário de todos vocês,
porque é muito gostoso, né? É saber o que, que vocês pensam, é o que, que vocês acharam dos vídeos, ver algumas sugestões de vocês. Então, isso é muito gostoso. Então, como sem falta, tipo, é sagrado, eu tenho que responder o comentário de todos vocês. Enquanto meu canal é pequeno, enquanto eu consigo responder todos vocês, eu vou continuar respondendo todos vocês. É, eu sei que quando o canal crescer e tiver 200, 300, 1000 comentários, vai ser uma coisa impossível, eu não vou poder responder todos. Então, agora que eu posso responder todos vocês, eu tenho que aproveitar, né, gente? Então, eu respondo todos vocês. Algum comentário já te ajudou de alguma forma? Sim, né, gente? Tipo, é sempre bom você receber comentários assim, bem positivos. Me inspira a querer gravar mais vídeo pra vocês. Então, isso, com certeza, acaba me ajudando, sim. Traz uma vibe gostosa, assim. Faz aquela vontade, assim, sabe, de realmente dar o meu melhor pra vocês. Então, sim, sempre ajuda, os comentários sempre ajudam de alguma forma. Pergunta de número 12: como você era antes e como você é agora, depois de se tornar um youtuber? Bom, gente, antes eu era uma pessoa muito tímida, muito retraída, assim, e eu não conversava com muitas pessoas que eu não conhecesse. E hoje, depois de ser uma youtuber, eu acho que eu consegui me soltar mais, tô mais inibida, eu tô mais comunicativa. Tem me trazido um desenvolvimento pessoal muito grande. Você tem alguma fobia? Se sim, qual? Bom que eu saiba, não. Não tenho nenhuma fobia. O que mais te irrita como youtuber? Vou dizer que é uma coisa assim que me irrita. Mas como eu falei pra vocês, eu sou uma pessoa detalhista e perfeccionista. Então, é assim, eu acho que a única coisa é que quando eu não consigo gravar um vídeo e não fica exatamente do jeito que eu gosto, do jeito que eu quero que fique, eu não consigo postar esse vídeo, eu apago e gravo de novo. E a última pergunta: até agora, qual foi a melhor e a pior coisa que te aconteceu após criar o canal? Bom, eu não sei dizer qual foi a pior coisa, como eu já falei pra vocês, porque eu não cheguei a receber nenhum comentário maldoso, nenhum comentário negativo, ninguém nunca me ofendeu, ninguém nunca me xingou e nem fez nada dessas coisas, nada do tipo. Então, eu não sei dizer qual seria a pior coisa que me aconteceu, eu acho que até agora nada. Mas eu sei responder qual foi a melhor coisa que me aconteceu. E com certeza foi conhecer pessoas maravilhosas, poder fazer amizades com vários youtubers. E não só com youtubers, mas com pessoas que me seguem também. É muito gostoso conhecer pessoas. Eu sou uma pessoa que amo conhecer pessoas. Eu gosto muito de fazer amizades, novas amizades. Então, eu acho que isso foi uma das melhores coisas que me aconteceu após criar o canal. E também nos traz pessoas muito especiais, né? E essas foram as 15 perguntas, pessoal, da tag, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado e qualquer pessoa que estiver assistindo, se quiser responder, pode estar respondendo essa tag. E eu estarei também, gente, fazendo uma perguntinha no canal da Fábio Suzuki. O canal dela, juntamente com todos os outros, de todos os participantes, estarão aqui abaixo no box de informações, como eu já falei pra vocês, então confiram lá também o vídeo da Fábio. Bom, em especial também eu quero agradecer aqui aproveitar esse espaço e agradecer o Thiago Sugiura, que foi o que fez a chamada do projeto, que ficou top, ficou muito profissional. E obrigada a todos vocês do projeto, que só tem somado na minha vida. E curtam também a fanpage do projeto, o link também está no box de informações aqui abaixo. Lá nós estaremos postando tudo sobre a terceira edição, então não deixem de curtir para ficarem ligadinhos nas próximas novidades do projeto Youtubers Responde, tá bom, pessoal? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não deixe de deixar o seu lindo like. Deixa o seu like aí, tá bom? Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Fique à vontade para deixar vários comentários. E compartilhe nas redes sociais com seus amigos, com as suas amigas, que isso com certeza nos ajuda muito na divulgação desse projeto, tá bom, gente? Então é isso. Hoje eu vou ficando por aqui. Mas eu tenho certeza que nós nos vemos nos próximos vídeos. Um beijo, fiquem com Deus e até mais. Tchau!